الذين طاردوا الامريكان على المسلمين، والان سوف ننفذ بهذا العميل الذي قام بقتل الشرطه والجيش. الله اكبر. Eu quero ver, vai Tigrão, você ó. Só no passinho do Tigrão, aqui, vai. Aqui ó, na câmera aqui balança, na câmera nervosa do balanço aqui ó. Hoje é quando? Já tá balançando. Olha, tá vendo que o revestido é diferente, olha? O revestido é do Egg, é isso aí ó. O balança, garotinho. É isso aí, hoje é sexta-feira. Levanta a mão pra cima e vamos agradece. Vamos comemorar aqui, só no... Ó. Só na dancinha. Só na dancinha, velho. Porque, ó, Renan Cordovil, prepara a nossa 12 aí, porque matamos a segunda, ó, ó. A terça. A quarta aqui, vamos ver se vai ficar em pé. A quinta aqui. E a sexta. Tá rápido. E a sexta tá começando a morrer a partir de agora. Como é que foi a sua semana? Uma maravilha. Uma maravilha, né? Deu muita ripada nos outros, tirou muita onda na cara aí também aqui no balanço. Quer mandar um alô pra alguém? Mandar pra toda a galera que tá ligada hoje no Balanço Geral. E você hoje tá todo no pano aí, né? Sexta-feira, né? Sexta-feira. Esse sério é ou não é uma figura, hein? Muito bom dia pra você que tá aí do outro lado. Salva, tava esperando a hora do balanço começar. Até que hora a gente segue junto? 7h55. Ah, tá esperto, ligado, hein? Mano. Tá ligado, hein, mano? Tá ligado. Até 7h55. Fica aí. Aqui, ó. Aqui é o único, né? Bonitão do Bom Menino e você. Era aí que eu vou dar, essa combinação que já deu vou certo. Vou colocar o selo. Hã? Vou pegar ali a rima e colocar o selo. Aqui tem um selo de boniteza. Já você tem um selo de feiura do inverno, tá bom? Conversa, não é isso. Tigrão! Vamos trabalhar, né? Trabalhando. Chega lá. E o Greg balançou legal? Sou mais você, ó. Ó, aqui, ó. Só mais você, você tem... Quer ver? Vamos parar agora. Olha como é que se balança, Egli. Aprende com o nosso Célio Tigrão, ó. O balança, Célio. Aí, ó. O balança. É isso aí, o Célio é único, meu irmão. O cara é a câmera nervosa do balanço. Chama-se Célio Negreiro, essa figura. Olha, são 6 horas 33 minutos. É o nosso Balanço Geral que só tá começando aqui na TV Gazeta. A gente levando, né? Informação, levando notícia pra você e levando também muita alegria, muita descontração pra você acordar bem. Pega essa preguiça que tá no teu corpo aí, ó. Pega ela assim, ó. Joga ela pra cima, assim, ó. E aqui, ó. E pô, manda ela pra Marte, tá bom? Manda ela pra bem longe. Um abraço pra você, meu amigo trabalhador. Pra você, minha amiga dona de casa. Alô, estudante. Você que tá se preparando aí pra daqui a pouco estudar. Segura aí, mano. Hoje é o último dia de aula, você vai curtir o seu final de semana aí. Mas vamos lá, vamos pra aula, vamos estudar, porque só o estudo, só quem estuda, meu irmão, tem chances melhores na vida. E você, com certeza, vai estudar bem pra no futuro. Olha, bem que o Bom Menino falou, bem que os meus pais falaram, tem que estudar mesmo, tá bom? Muito obrigado pela audiência de vocês aqui na capital, aos amigos do interior do estado, né? E aonde tá chegando o sinal da TV Gazeta? Pelo satélite C3. Espalhe essa notícia aí. TV Gazeta agora na antena parabólica, do satélite C3 em qualquer lugar do Brasil. Basta ter um receptor digital que você sintoniza a TV Gazeta. Um alô pros amigos de Boca do Acre. Boca do Acre ligado em peso aqui na TV Gazeta, tá bom? Olha, são 6 horas 34 minutos. O nosso Balanço Geral também tem muita notícia, tem muita informação. E um dos destaques do programa de hoje é a confirmação do primeiro caso de Zika vírus no Acre. Tá aí pra você a imagem da entrevista coletiva que aconteceu ontem à tarde lá na CESACRE. Olha, é uma mulher de 35 anos de idade e ela está grávida. O resultado saiu após 4 meses de espera, hein? É, rapaz, a Zika vírus, né? Zika vírus chegando aqui no nosso estado. Dessa vez
um caso confirmado. Daqui a pouco, depois do intervalo, eu mostro a reportagem completa pra você, tá bom? É um instante só, eu volto já. Balança, Lala!